Quando eu era jovem, queria ser padre. Eu ia lutar para salvar a alma dos homens do mal do mundo. Sem lei. Mas quando fiquei mais velho, vi o mundo como ele realmente é. A questão não era quem eu ia salvar, mas quem salvaria o mundo de mim. Semana antes. Como é que ele tá? Tá aguentando. Fica sabendo que ele adora a sua visita, Vince. Eu sei, cara. É que ver seu pai sentado numa cela é difícil. Muito. Não. Quantas revistas de menininha? Você não precisa de tudo isso, precisa? Eu preciso, sim. Me dá, Dez maneiras de beijar melhor. 10 modos pra conhecê-lo melhor. Vai, bate com mais força. Vai, mais forte. Você não pode machucar o homem de aço, não. Eu preciso delas. Tá bom. O homem de aço vai ou não vai terminar de tirar as caixas da garagem? Eu tenho que ir, tá? Eu te amo. Eu tenho que ir. Amor, volta logo. Tá? Oi, Sony. E aí? Ei, Dave, pode jogar com a gente? Não dá, tenho que sair.